Tranquility Base, Houston. Roger, go ahead. Roger, our guidance recommendation is pings, and you're cleared for takeoff. Roger, understand. We're number one on the runway. Roger. 9, 8, 7, 6, 5, 4 stage, engine arm ascent, proceed. Olá, orbitenautas do canal Orbiter X. Esse é o vídeo do MFD de transfer para ir para a Lua. Para quem tá aprendendo, ele vale ouro. Então a gente vai mexer nele hoje. O vídeo vai ser rápido, vai ser sem rodeios, com o Delta Glider padrão que vem no Orbiter. E a gente vai ir para a Lua usando esse MFD. Eu tô alinhado já com a Lua, vamos ver aqui. Quem não sabe alinhar, tem um vídeo aí sobre alinhamento. Pra trás aí é só procurar. Então aqui ó, eu vim no mapa. Vamos fazer uma coisa aqui. A Lua é o único corpo celeste que aparece no mapa. Por exemplo, como alvo, né? Então, fazer isso aqui ajuda um pouco a visualizar, quem tá aprendendo, né? Como é que funciona o alinhamento. Agora eu vou abrir esse aqui. Transfer. É isso mesmo que vai aparecer. Esse MFD foi feito só para ir para a Lua. Tem como usar ele para ir em outros lugares também, mas depois que inventaram o Transex e o IMFD, Interplanetary, ele fica muito ruim. Mas para quem está aprendendo, isso aqui é muito bom. Isso é para quem está começando mesmo. Então tá, abri aqui o transfer. TGT, alvo. Eu posso digitar o nome da Lua, posso procurar ela aqui, já tá aqui. Tudo em inglês. Ok, é isso aqui que vai aparecer mesmo. Primeira coisa que eu vou fazer. HTO. E agora, a gente vai calcular quanta força a gente vai precisar para chegar até a Lua. Então eu vou vou apertar e segurar esse Delta V mais. Pode segurar. Aí vocês estão vendo aqui o meu Delta V aumentando. Esse no intersection que está aqui na tela é porque realmente não tem interseção. A gente tem que aumentar isso aqui até a hora que a força usada vai cruzar com a órbita da Lua. Aí ele vai me dar mais informações quando isso acontecer. Estão vendo aqui uma bolinha pontilhada crescendo, pequenininha? Se eu usasse tal força, que eu tô com 2.200 delta V. Se eu ligasse o motor até isso aqui acabar, minha nave ia andar isso aqui, esse círculo aqui. Vamos continuar. Eu preciso de 3 e pouquinho, se eu não tô enganado. Ah, aí, ó, deu, cruzou. Eu fui demais, deixa eu diminuir. Pronto, aqui ó, é o mínimo que dá. Um pouco menos não cruza. Um pouco mais eu passo da órbita. Não tem problema passar um pouquinho. Ok. Agora, vocês viram aqui no canto, delta V mais, delta V menos. Eu controlo se eu quero mais ou quero menos força. Agora eu vou controlar a posição que eu vou lançar. Ejection mais, ejection menos, tá vendo aqui? EJ menos, EJ mais. Eu tenho que botar, estão vendo uma linha cinza aqui? Tem que botar essa linha cinza em cima da pontilhada amarela.
Peraí que o Delta V acabou, aumentar um pouquinho mais. Vou chegar, vou chegar. O Delta V tá muito grande. Cheguei, cheguei. Pronto, tá perfeito. Agora, em vez de só decorar o que a gente tá fazendo, é muito bom você entender o que tá acontecendo. Quando você entende, você não esquece mais. A linha verde, como sempre em qualquer MFD, salvo exceções, representa a gente. Igual aqui, ó, tá vendo? A linha verde tá bem... tá junto aqui com a do Orbit MFD. Na verdade, aqui é uma vista, a linha, o círculo aqui amarelo é a órbita da Lua. Teria um círculo pequenininho aqui no meio, que é a órbita da Terra, mas a gente está muito longe para ver. Por isso eu deixei o MFD de órbita aberto aqui. É como se fosse um zoom aqui no meio desse. Então, na verdade, dessa vez a gente não está na pontinha aqui da linha. A gente está onde a linha cruza com a órbita da Terra, que nesse MFD nem dá para ver. Então, o círculo amarelo, a órbita da Lua, aqui onde a linha amarela cruza com o círculo amarelo, é onde a Lua está agora. A linha pontilhada amarela é onde a linha vai estar quando a gente chegar lá. Então, por exemplo, eu vou dar o delta V, a gente vai preencher esse círculo pontilhado verde. Quando terminar, a gente vai andar aqui para onde eu estou passando com o mouse. E quando a gente chegar aqui, a gente vai chegar aqui no mesmo momento que a Lua. E aí é só deorbitar quando chegar lá. O ponto de lançamento é isso aqui, ó. É a linha pontilhada verde. Quando a nossa linha preenchida verde chegar lá em cima, eu posso ligar meu motor em prograde. Vamos acelerar um tempo um pouco. Aqui tem uma contagem regressiva pra gente. Delta T é minúsculo. Quando eu chegar em zero, eu posso ligar o motor se eu estiver em prograde. O que eu não estou no momento. Vamos entrar em prograde então no piloto automático, que é apontar a nave pra frente, pros mais sabidos. 400 segundos, 300, 200, 100, 50 segundos, 3. 10 segundos. Chegando em zero, eu vou ligar. Zero. Motor ligado. E eu vejo muita gente querendo ir na Lua com o Transex e com o Interplanetário MFD. Tem jeito de ir, né? Só que é bem mais difícil. Esse é o modo mais... é o método mais fácil que tem. Se você tá começando, já conseguiu entrar em órbita e quer ir pra Lua, usa esse MFD. Tá, agora que o motor ligou, vai... aqui ó, a minha contagem de delta V, onde eu tô com o mouse, começou a cair. É porque já que eu tô com o motor ligado, eu tô ganhando velocidade. Tô ganhando energia. Então quando isso aqui chegar em zero, é porque eu já atingi a energia que eu quero pra fazer esse caminho aqui que a gente planejou. Então vamos acelerar o tempo até isso aqui zerar. Aqui vocês estão vendo aqui, ó. Com o delta V atual, a gente já vai percorrer esse caminho aqui em verde preenchido. Não é suficiente, vamos deixar mais um pouco. Até o verde preenchido preencher todo o pontilhado. Vou diminuir o motor um pouco para não passar do que eu quero. A gente está quase lá. E desligado. Passei um pouquinho. Vou mudar para translação e dar uma resinha de leve. Tá vendo? Tá diminuindo ali o delta V. Zero. Até a segunda casa decimal. Agora tá tudo pronto, é só esperar. Aí uma coisa boa pra fazer é apertar esse HTO de novo. Aí ele atualiza pra gente a atual situação. Reparem só a linha verde. Olha aqui a pontinha do mouse. Onde a linha verde cruza com
a nossa trajetória aqui da Lua é onde a nossa nave tá. Então é aqui que a nossa nave tá. Agora. A Lua tá aqui. Nossa nave aqui. Vai chegar uma hora que os dois vão se cruzar aqui. A Lua tá ali. Aqui é o seguinte. Esse MFD vai mudar daqui a pouco sozinho. Mas eu já vou fazer isso agora. Referência no MFD de órbita, Terra, pra frente, Lua. Enter. Aqui é o HUD. Agora meu HUD tá com referência na Lua. Até nas missões Apollo, eles vão fazer o que a gente vai fazer agora. O que a gente chama de correção de curso. Você chega na metade do caminho, vê que não tá exatamente no caminho certo, e empurra sua trajetória em direção à Lua. Pronto, a gravidade da Lua já tá me pegando. Então você vê aqui o vetor de direção e em direção até a Lua. Eu vou deixar a nave ir. Quando ela chegar no apogeu, eu vou ligar meu motor empurrando para trás. Aqui, ó, já tá bem perto da Lua. Deu certinho. Agora que eu tô muito perto aqui, as linhas estão muito próximas, não dá pra me ver direito. Eu vou botar meu olho aqui no MFD de órbita da Lua. Ele vai me dar mais precisão. Então quando eu chegar perto do perigeu, vou virar a nave pra trás, vou ligar o motor e vou frear. Aqui já tá virando bagunça, não vou usar mais ele. Podemos desligar. Aqui já tá bom. Eu não vou chegar em cima do perigeu, porque tem... Se eu chegar lá e meu motor não der conta, eu vou passar muito. Então aqui já tá bom. Um pouco antes do perigeu. Deixa eu ver se o piloto automático já me obedece. Retrograde. Vamos ver se ele vai no retrograde da Terra ou da Lua. Ele vai no da Lua. Você aperta esse AR aqui. Deixa eu lembrar o nome disso. Aqui, ó, autorreferência. Ele pega a gravidade que mais faz influência sobre você. Então vamos dizer que eu vou em direção ao Sol e vou pro espaço profundo. E tô no MFD da Lua. Quando eu chegar bem longe e apertar o autorreferência, se o Sol fizer mais influência sobre mim do que a Lua, a autorreferência vai mudar sozinha pro HUD do Sol. Ou melhor, pro MFD do Sol. Pra mudar o HUD eu tenho que apertar HUD. Então a gravidade da Lua já tá forte. 70% da gravidade dela tá fazendo influência sobre mim. Pronto, a gravidade me pegou, agora eu não saio mais. Oficialmente a gente já tá na órbita da Lua. Só que uma órbita bem feia. Vamos fazer uma órbita de assim, 100K, 100 e pouco K. Igual fizeram nas missões Apollo. Estão vendo aqui, perigeu? 140, tá ótimo. Agora é só observar a nossa nave chegar perto. Vamos mudar para o MFD de mapa. Referência... Lua. Tem algumas bases aqui. Aqui eu vou fazer o seguinte, já que eu tô com o Delta Glider padrão, apertei F8 duas vezes, pulei pra dentro do cockpit dele, eu vou abrir a porta de retro. Viu? Agora eu posso dar ré. Em vez de virar a nave pra trás, vou manter ela virada pra frente, só que eu vou usar esse motor de retro. Ligar o motor, Ctrl menos. Ou Sol menos. Se a fita aqui tiver amarela, significa que é motor de retro. Algumas naves têm. Agora pra descer na base e pousar na base, tem outros vídeos que explicam isso aí. Um é o vídeo de de pouso sem atmosfera. E o outro é o de veículos VTOL. Não lembro se é esse mesmo nome. Então se quiser continuar com a viagem é só assistir esses dois.
na respectiva ordem que eu falei. E é só isso, a gente chegou na Lua. Então acabou. Chegamos na Lua usando o transfer na MFD. Não é o MFD mais preciso do mundo, mas pra quem tá começando ele é muito bom. Ele é muito fácil de entender. Valeu então por assistirem. Aqui, Fidelis, desligando.